Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Easley. Dessa vez vocês vão conhecer um pouco da história de Tiago Aquino. Ele que está sendo considerado por várias pessoas como um dos grandes cantores de arrocha desses últimos meses. Você concorda também? Deixa aqui embaixo os comentários. Mas antes de eu ir ao assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso humilde canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Enfim, vamos ver um pouco da história de Tiago Aquino. Com mais de 10 anos na música, Tiago Aquino é dono de uma verdadeira história de superação, que hoje é inspiração para muitos que sonham em chegar ao sucesso. Vou tomar o caminho mais certo, vou seguir direto até onde eu quiser. Ele que já cantou inúmeros gêneros musicais desde o forró ao sertanejo, nos últimos meses se encontrou no mercado musical cantando arrocha. E hoje é um dos maiores do segmento. Somente em uma das suas redes sociais, no momento em que eu estou fazendo esse vídeo, o cantor já consta com quase 1 milhão de seguidores. Seu cachê é um dos mais bem pagos do segmento e é nome garantido nas principais festas da Bahia. Mas quem é Tiago Aquino? Xanderson Tiago da Silva Aquino, popularmente conhecido como Tiago Aquino, nasceu no ano de 1995 na cidade de Feira de Santana, na Bahia, e passou toda a sua infância no bairro da Queimadinha, na cidade. Tiago, que é filho de seu Sival e de Dona Beth, seus pais sempre lhe apoiaram na música. Seu pai, por exemplo, no início de tudo, ele ia aos eventos lhe ajudar com montagem dos equipamentos. Quando questionado se passava por dificuldades na infância, Tiago Aquino fala que sim. Porém, nunca deixou as coisas chegar ao extremo e sempre correu atrás de seus objetivos. Ele que começou a se envolver na música ainda criança, com apenas 13 anos de idade. Suas grandes referências vinham de cantores sertanejos e de forró. Porém, Tiago Aquino não nega ao falar de Leno, ex-desejo de menina, que sempre foi sua maior inspiração. Eu sonhei com isso aqui, esse cara é uma inspiração pra mim. Hoje eu tô na música por causa... Eu posso dizer que a culpa é sua, viu, velho? Que é isso? Eu entrei porque eu sou seu fã de verdade, Leno, e eu falo isso pra todo mundo. E hoje eu tive a oportunidade de conhecer você pessoalmente. Tamo junto. Cante essa música junto comigo. Bora! E como eu falei anteriormente, entre seus 13 a 14 anos de idade, ele começou a se dedicar à música, aprendendo a tocar alguns instrumentos musicais, onde, segundo ele, vendo a banda Desejo de Menina com multidões em seus shows, ele imaginava um dia fazer o mesmo. E logo no início, quando ele começou a cantar, ainda não dava para se manter da música. Então, ele trabalhava de outras coisas, como, por exemplo, vender cartão de telefone em estabelecimentos, já trabalhou de vender morango com carrinho de mão e de garçom. E foi justamente trabalhando de garçom onde ele passou por uma das piores humilhações de sua vida. Quando eu voltei para Feira de Santana, foi aí onde eu procurei um emprego, né? Que eu comecei trabalhando de garçom em uma casa noturna. O cliente falou assim: rapaz, não consiga uma cerveja Stella. Aí eu fui, anotei lá com Stella. Aí eu fui cantar na hora que eu fui lá, né? Levar o que ele tinha pedido. Que não foi a Stella, foi a cerveja. Aí ele falou assim: você é doido? A partir daquele dia ali que eu falei, eu não vou trabalhar disso aqui mais não, vou virar cantor. Aí foi daí que eu comecei tocando arrastapé, depois fazendo reggae. Depois, o último ritmo que eu fui começar a cantar, que eu era apaixonado pelo forró romântico, foi o arrocha. De lá pra cá, tá isso aí.
Após esse acontecimento, ele adquiriu um violão e saiu pedindo para cantar nos barzinhos, e assim iniciou-se sua carreira artística. Antes mesmo de ser chamado artisticamente de Tiago Aquino, ele montou alguns projetos, como a banda Bonde da Mistura, que foi sua primeira banda, depois veio Els Plays, e como todo início é difícil, na vida de Tiago Aquino não foi diferente. No início, para ir fazer seus shows, ele ia de moto, e às vezes a moto quebrava, era um verdadeiro perrengue. Inclusive, recentemente, o cantor compartilhou em uma de suas redes sociais uma história bastante emocionante. E uma dessas vezes, ele indo fazer show, pegou a moto de seu irmão emprestada. Porém, ela foi roubada. E seu irmão, vendo tudo aquilo, ele não brigou com o Tiago e simplesmente não reclamou. E hoje, depois do sucesso, Tiago Aquino foi lá, comprou um carro e lhe presenteou. Desse presente. Antigamente, quando Tiago Aquino não estava fazendo sucesso, ele pegava a moto de seu irmão para fazer um show em sua cidade, porém, por ironia do destino, cara, acabaram que roubaram essa moto, e aí Tiago Aquino ficou naquela em alguns dias, porém seu irmão não falou nada pra ele, e agora como o Tiago Aquino está fazendo sucesso, ele teve condição de comprar um carro e deu de presente a seu irmão. Tá vendo aí, rapaziada? Esse aí é um exemplo, velho, cara, que sirva de exemplo, como eu falei pra vocês aí, pra diversas pessoas. Enfim, veja esse momento. E voltando à sua carreira artística, inúmeras vezes Tiago Aquino já pensou em desistir, devido a inúmeras humilhações. Segundo mesmo, várias vezes ele cantava em barzinhos e os contratantes jogavam o dinheiro no chão e pedia para ele pegar. E é claro, aquilo lhe deixava muito triste, porém, ao mesmo tempo lhe incentivava a ele não desistir dos seus sonhos. E ele passou mais de 10 anos fazendo barzinhos em Feira de Santana. Aperta, abre, esperta, esse coração. Algumas das vezes fazia participações em show de outros artistas. Inclusive, nosso perfil encontrou um vídeo do cantor fazendo uma participação no show da dupla Naldinho e Léo Rios no ano de 2017. Ano esse que os cantores estavam no auge do sucesso. Mesa de jantar com santo, pra ter um quarto de casal, seu tom coração. E entre os anos de 2021 para 2022, Tiago Aquino viu sua vida mudar radicalmente, fazendo sucesso com inúmeras músicas. E sem sombra de dúvidas, Casamento Cancelado, Me Bloqueia a Vida, Quem Ama Sempre Entende são alguns de seus maiores sucessos. Essa mulher não pode se casar com ele, ela ainda me ama, ela não gosta dele. Falando em casamento, recentemente aconteceu seu casamento com Tainá Santiago. E ele falou um pouco da história deles juntos, que é super emocionante. Eu tava ontem fazendo um show e tava pensando, falei, meu Deus, o quanto isso foi maravilhoso na minha vida. Colocou uma esposa maravilhosa na minha vida, uma companheira. Eu lembro quando a gente não tinha nada, né? Quando eu chegava às vezes num barzinho para tocar. E muitas pessoas falavam assim, não, coloca outro porque ele não vai para lugar nenhum, né? E eu sempre levava esse choro para casa e chorava no seu ombro e falava, realmente eu não vou para lugar nenhum. Mas eu nunca desisti. No momento difícil que a gente tava passando na pandemia, que a gente chegou até a nossa família não saber em passar fome juntos, isso é muito difícil ali para mim. E eu chorar e pensar que nunca ia dar certo na minha vida. Foi onde Deus abriu as portas e fez com que eu gravasse um CD. E que desse CD veio outro. É aqui? E hoje eu posso dizer que a gente está em um lugar que foi onde Deus colocou a gente, bem escolhido, mas nem tudo só por mim,
né? Pela gente. Por tantas noites choradas, eu lembro que agora, quando eu saí e fui fazer uns, um mês todo de shows, e eu falei, eu tô com saudade da minha família, eu tenho que voltar pra casa. Porque eu cheguei cansado lá dentro do quarto e falei, eu não vou mais fazer show, eu vou parar com tudo. Porque eu não quero viver isso aqui. Eu não tava tendo tempo pra minha filha, tempo pra você. E eu acho que o sucesso é bom. Mas a gente tem que, sim, como eu parei pra pensar. Eu falei, Deus, eu lutei tanto pra chegar até aqui. Por que esse pensamento? Eu creio que fosse o inimigo querendo com que eu voltasse pra onde eu tava. Mas eu lembro que quando eu chorei de madrugada, eu te acordei 4 horas da manhã chorando e falei, me ajuda, pelo amor de Deus. Tá difícil pra mim, eu não consigo. Eu cheguei a te conhecer em uma festa e eu te chamei no Orkut e falei, você acredita em amor à primeira vista? Foi o que aconteceu comigo. Tava um DJ tocando funk, eu falei, meu brother, tira esse som aí, coloca uma rocha bem gostosa aí, que ele colocou Asas Livres, eu fui lá e arrochei com você. E eu, a partir daquele dia, eu falei, eu tenho que fazer alguma coisa pra impressionar ela. Comprei 1 litro de vodka sem ter condições e deixei meu celular empenhado, né? E hoje eu vivendo isso tudo, tantas coisas que a gente passou, eu cheguei pra você e falei que eu tinha um carrão, né? Mas na verdade eu tinha uma Chinerai, por isso que ela entrou de Chinerai hoje. E eu falei pra você que eu tinha um carrão, que uma vez quando eu cheguei lá de Chinerai, eu falei, poxa, meu irmão pegou o meu carro. Eu tive que vir com essa moto velha, lembra? E por incrível que pareça, era preta, igual a que você entrou. Só que Deus foi tão maravilhoso na vida da gente, que às vezes dinheiro não é nada. Não existe coisa melhor do mundo que a gente está vivendo, que a gente está vivendo hoje. Proporcionar coisas boas para nossas filhas, para nossa filha, para os nossos amigos que estão aqui. E eu quis fazer o melhor para mim e para todos nós, e do jeito que todos merecem. E eu preparei uma surpresa para você, maravilhosa. Que foi uma surpresa, que é de agradecer por você ter andado comigo de Chinerai. Deus foi tão maravilhoso na vida da gente, que eu te dou aquele belíssimo carro ali, ó. Vendo essa história de Thiago Aquino, dá para perceber nitidamente que ele é a prova viva de que nós nunca podemos desistir dos nossos sonhos. Mas deixa aqui mais nos comentários de onde que você é e se aí as músicas de Thiago Aquino está tocando também. Pois é, rapaziada, vocês acabaram de assistir um pouco da história de Thiago Aquino. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, é só deixar o seu like aí, deixa aqui nos comentários sugestões para os próximos vídeos. E se você quer ver alguma história de algum artista, é só me seguir lá no meu Instagram, que é @emersonisley. O link está aqui na descrição. Muito obrigado por você não assistir até aqui. Eu espero vocês no próximo. Um abraço. Até qualquer momento. Tamo junto.